Gente, bom dia. Vou fazer o cafezinho da manhã aqui, de mesa posta. Ontem, né? Você sabe que eu fiz essas comprinhas aqui na Havan, ó. Comprei a xícara que eu já mostrei no vídeo de comprinhas, a cestinha, o guardanapinho, esses negocinho aqui. Eu comprei tudo lá na Havan, como vocês sabem, né? Muitos de vocês amaram essa xícara que eu comprei. E meu marido foi lá no mercado agora comprar um pãozinho, um pão de queijo. E aí eu vou montar agora a mesa posta aqui com vocês, tá bom? Comprei banana também, uma maçãzinha verde, um panetone. E eu vou mostrar pra vocês agora. Comprei também ali, ó, morango, uva. Então vou mostrar pra vocês tudo agora eu montando, tá bom? Take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Swim, no worries as we're falling down. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow.
take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you go with me. I've been flipping pages since I could remember. That told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5. And I've been working after work since last September. Working after work, yeah. I stay up late on the weekdays. I never tell when we say. I never wanna look back and wish I could have been. Cafezinho da manhã. E aí, gente, vocês gostaram do café da manhã? Vou mostrar pra vocês, ó. Aqui eu coloquei presunto e queijo, mas esse queijo ele tava muito quebrando, sabe? Coloquei 2 iogurtes naturais, bolachinha recheada de chocolate, bolachinha de nata, de maisena, uva, morango, o sucareiro que eu comprei lá na Avan que eu mostrei pra vocês, suco de laranja, café. Aqui temos panetone de chocolate. Aqui temos também pão de queijo, cueca virada e 2 pãozinhos francês. É aqui ficou a nossa mesinha posta, olha. Que lindo que ficou, gente. Sério, ficou maravilhoso. Suco de laranja, cafezinho. Aqui eu coloquei as mesmas decorações que eu usei pra fazer na sala, que eu vou mostrar pra vocês. E a nossa fruteira com a mesa posta de frutas. Então, essa ficou a nossa mesinha. É porque essa mesa é muito grande. Então, haja coisa pra colocar aqui, né? Mas ficou assim, nosso cafezinho simples, mas de coração, gostoso, saboroso. E fica uma ótima dica aí pra vocês fazerem de café da manhã pra suas famílias, pra visitas, né? Com certeza eu irei fazer essa mesa posta pro meu café da manhã e vou chamar meu pai, minha mãe, minha sogra, meu sogro,
pra virem tomar um café da manhã aqui em casa, tá? Posso, eu quis fazer pra vocês de café da manhã, tá bom? Simples, não gastei muito, gente. De verdade, não gastei muito. E tá uma dica bacana pra vocês aí. Espero que vocês tenham gostado. Agora minha família vai... A gente vai comer, né? Gostoso, filho? Cara de cair e tá com sono. Gostoso, amor, nosso cafezinho da manhã? Ó, gente, coloquei um pouquinho de café, um suquinho natural, pão de queijo, bolachinha, bolacha, cueca virada. Depois eu vou comer panetone, que eu amo panetone. Gente, espero muito que vocês tenham gostado dessa mesa posta. Foi bem simples de coração, mas eu quis trazer pra vocês, tá bom? E quero desejar um ótimo Natal pra todo mundo. Eu vou aparecer aqui mais vezes, né, antes do Natal, mas eu já quero desejar um Feliz Natal pra todo mundo, tá bom? E com certeza eu vou fazer esse tipo de café da manhã pra minha família, porque merece, né, gente? Pensa num cafezinho gostoso, delicioso. Então faça na casa de vocês também. Me marca no Instagram quem fizer, vou deixar passando aqui na tela. E é isso. Beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!